Bronca na Língua. Apresentação, Carlos Novaes. Bom dia. Estamos chegando com o nosso programa Bronca na Língua. A apresentação é de Carlos Novaes. Sonoplastia e edição, Gustavo Fossá. Órgão de comunicação, Portal Palotina. Público-alvo, você. 1º de julho de 2022, sexta-feira, estação inverno. Programa que tem um patrocínio de Vinhos do Seu Augustinho, Café Cora Coralina, Dunga Fretes e Mudanças, Nelson Jardinagem. Olha, vamos aos nossos comerciais, porque daqui a pouco tem mais. Roda, Guga! Nelson Jardinagem e Disque Ovos forma e limpa o seu jardim e tem à sua disposição ovos fresquinhos direto da granja. Entrega a domicílio. Nelson Jardinagem e Disque Ovos. Peça o seu orçamento para jardim sem compromisso. Telefone 99801-7361 ou vá pessoalmente. Rua Pioneiro 727, bairro São Mateus. Entrega a domicílio. Vinho, um líquido bom para o coração, líquido bom também para se aquecer no inverno que aí está chegando. E imagina só, vinho tinto, vinho rosé, vinho branco, vinho das melhores uvas produzidas no Brasil. Vinhos produzidos no município de Palotina, vinhos artesanais fabricados por muitos produtores aqui do nosso município. Adquira vinhos com o senhor Augustinho Fossá. Acesse www.vinhodovale.com.br. Muito bem, nosso programa está apenas começando neste 1º de julho com muitas informações. Deixa eu falar do meu Facebook Carlos Ribeiro. Você que ainda não faz parte dessa família, Facebook Carlos Ribeiro, pode estar ali solicitando amizade. Tá bom? E você também, que gostaria de ouvir uma reportagem minha na capital paranaense, é só sintonizar a Palotina FM 87.9 todos os dias de segunda a sexta, meio-dia, no programa Fala Paraná, reportagens de Carlos Novaes. Muito bem, eu começo meu programa de hoje falando para você aí sobre o Pedro Guimarães. O Pedro Guimarães deixou a presidência da Caixa Econômica Federal e deixou a presidência depois que muitas coisas do acontecimento que envolvia ele vazou nas redes sociais e na imprensa de um modo geral, não é? Veja bem, o da ânsia, né? Perdoa aí a expressão.
os assuntos que envolvem o cidadão, não é? E ele continua gravando seus áudios, tentando se desvencilhar do problema. Mas agora o problema já está exposto, não é? É, às vezes eu fico me perguntando, sabe? Até quando nós vamos ter que tolerar pessoas com abuso de autoridade? Nosso país é especialista nisso, né, pessoal? E eu fico aqui me perguntando se dá oportunidade para um larápio desse e ele pensa que ele manda nas pessoas. Bom, quer ver alguém mudado? Dê poder para ele ou para ela, né? Já não se deve estranhar muito essa situação, até porque o ser humano é passivo de erro. Ah, errar é humano, agora permanecer no erro é burrice, né? Ou outra coisa pior, tá bom? Ô, pessoal! Eu tô em Maus Lençóis aqui, já falei o que me aconteceu antes de ontem. Então as pessoas que a gente marcou a entrevista para esse final de semana, vai nos desculpando aí, tá bom? Vamos ter que esperar mais um pouco, né? E eu fico até com dó das pessoas que assumem compromisso com a gente, sabe? E a gente assume compromisso com elas. A gente ainda está sem entender o que aconteceu aqui na quarta-feira. Mas assunto para se resolver de uma outra forma não adianta, porque a gente não sabe de quem partiu essa situação aí. Antes de trazer as manchetes dos jornais, eu trago mais comerciais. Roda, Guga. Dunga Fretes e Mudanças. Este é o nome da empresa que transporta o seu frete ou a sua mudança para qualquer parte do Brasil. Você pode fazer o orçamento sem compromisso pelo seguinte telefone: 99967-2195, ou vá pessoalmente, Rua 1º de Maio, 376, e fale com o senhor Dunga. Aproveite! Seu caminhão tem 75 cúbicos, transporta duas mudanças ou uma mudança e um veículo. Eu disse Dunga Fretes e Mudanças, vai lá! Coralina, você precisa experimentar os cafés expressos, café coado, café licorreto, café com leite e muitos chás, sucos, doces e salgados, saborosos lanches. Café Cora Coralina, Rua Vereador Antônio Poçan, em frente ao Supermercado Trento. Vai lá, de propriedade da minha amiga Maria Suzana. Muito bem. Agora que Guga já rodou mais um bloco,
Agora roda a vinheta, manchete dos jornais, que eu vou chegar com manchete aqui sobre o jornal O Paraná. O programa Bronca na Língua traz o quadro Manchete dos Jornais. SAMU precisa de mais recursos federais para que serviços não parem, afirmam deputados. Esse jornal é do dia 29, antes de ontem. Eu gostaria agora de trazer as manchetes do jornal A Folha de Palotina. Eu estou presenciando nesses últimos dias muitas coisas boas para o município de Palotina. Trabalhos. Colégio Agrícola promoveu mostra. Aniversário de emancipação do município. Eventos gratuitos serão no Lago Municipal. 3 dias de shows vão marcar a programação de 62 anos de Palotina. A programação já definida será dos dias 23 a 25 de julho no Lago Municipal, contando com shows gratuitos de diferentes categorias como gospel evangélico e católico e também sertanejo. É bom que se diga sertanejo universitário. No dia em que Palotina comemora aniversário, o feriado municipal de 25/7/2022 haverá show com Dom Bosco, João, com João Bosco e Vinícius. Ô pessoal, eu recebo também a informação aqui. Palotina recebe 2 milhões de reais em obras e nova companhia da Polícia Militar. O governador Carlos Massa, Ratinho Júnior, anunciou na sexta-feira da semana passada, dia 24 de junho, em Palotina, o repasse de 2 milhões para obras de infraestrutura urbana no município. A cidade também será sede da segunda companhia da Polícia Militar ligada ao recém-criado 31º Batalhão da PM em Assis Chateaubriand. A unidade vai atender também os municípios de Maripá e Terra Roxa. Palotina comemora 10 anos de sala microempreendedor individual, não é? Foi na terça-feira e eu estive lá. É uma pena que nesses eventos a gente não tem aí tempo de entrevistar pessoas. Setor da UFPR inaugura obras do prédio do seminário. Projeto Fazendo Escola destaca áreas de lazer de Palotina. Palotina Futsal recebe o Paranaguá pela série bronze. Ônibus do programa Emprega Mais Paraná estará em Palotina. Conheça as Princesas das Orquídeas 2022. Muito bem, eu trago manchetes do jornal A Folha da Terra. Ô Celso Becker, quase que você fica para trás, meu amigo.
Não pode atrasar, meu amigo, para enviar as manchetes aqui para mim, não. Assembleia aprova preparo, aprova projeto de Paulo Litro, que busca incentivar jovens a ingressarem no ensino superior. Nossa, que projeto lindo! Não, Gustavo, né? Colégio Agrícola promoveu a mostra técnica. Definidas as instruções de programação de aniversário de Palotina, governador anuncia investimento de 2 milhões para obras urbanas e a companhia da Polícia Militar para Palotina. Palotina receberá o ônibus do programa Emprega Mais Paraná na terça-feira. Sindicato Rural e Sociedade Rural fazem reivindicação ao governador Ratinho Júnior. Palotinense é campeã de Paranaense de futebol feminino sub-17. Após ser totalmente reformado, prédio do seminário é inaugurado pela UFPR. Gente, eu falo mesmo a verdade para vocês. Palotina, nesses dias, vai estar vivendo aí uns momentos muito bons, né? Agosto, setembro, outubro, julho agora, novembro deve ter alguma coisa boa para Palotina. Dezembro é o mês que tem evento na praça, Amadeu Piovesan, no Lago Municipal, e assim sucessivamente. Apesar, hoje, da minha saúde estar um pouco abalada, eu estou contente, pessoal, porque o município está trabalhando de vento em popa, desenvolvendo os seus projetinhos aí, e daqui a pouco a gente vai buscar mais informações sobre tudo o que vai acontecer ainda neste município tão pujante que é Palotina. Palotina que já teve aí alguns atrasos, tanto nos seus eventos como no desenvolvimento do comércio. Por causa da pandemia, agora a Palotina está a todo vapor, fazendo acontecer o que tem que acontecer. Palotina é um município que eu amo demais, eu amo de paixão, até porque eu não conheço um outro município mais promissor e de maior sucesso do que o meu município.
Quero agradecer aí ao Alisson Costiche, que me orientou aí a respeito da produção das nossas reportagens para o Fala Paraná. Valteir, lá da lanchonete Daga, do meu amigo Modesto, ouve o Fala Paraná. Gostou das nossas reportagens? Então vamos continuar trazendo aí reportagens novas. Reportagens novas. Eu vou ainda estar usando o jornal A Folha de Palotina, porque na terça-feira, na segunda-feira, eu quero estar falando da recepção que haverá na terça-feira do ônibus Entrega Mais Paraná. Eu quero chamar a sua atenção aí para você, não é? Que gosta de pegar eventos desde o seu início, chegar mais cedo lá no Lago Municipal nesses 3 dias de evento, não é? Que contará aí com o último dia do evento, com o show de João Bosco e Vinícius, não é, pessoal? Enilton Silva, pessoal do grupo Estrada da Faixinha, anos 80. Eu vou voltar para o grupo, pessoal, porque eu senti falta. Eu tive que sair do grupo até por uma questão de cuidados com o meu celular, que estava tendo alguns piripaques. Mas agora já está tudo ok, é só cuidar para não acumular as coisas que vêm, não é? Porque é assim, se você instalar, meu amigo, aí para desinstalar depois é um problema, tá? Eu vou. Bom, eu vou continuando por aqui. Eu vou dizendo para vocês que Milton Ribeiro, Gilmar Santos e Hamilton Moura, acho que é Hamilton Moura, não estão escapes de voltarem para a cadeia. Mas o caso está na mão do delegado Malandrini, é Calandrini, mas eu chamo de Malandrini. Malandro, não é? E aí as pessoas falam para mim, as pessoas estão me questionando, é um outro assunto, que para mim entrar nele, para mim falar dele, eu tenho que ter aqui um pouco de cuidado e bom senso, porque eu não vou queimar o meu próprio filme aqui para falar de um assunto tão delicado quanto esse. Eu nem vou dar introdução aqui, senão eu sou obrigado a falar. Eu estou assim, nos dias muito bons para criar problema, não quero. Os dias estão de vento em popa, os ventos estão soprando a favor, e aí eu vou criar problemas. Não vou assoprar o cinzeiro para que suscite brasas, não. A gente já anda com os nervos à flor da pele por aqui, porque as coisas no meu Brasil estão deixando a desejar. Presidente Bolsonaro, cuidado, cuidado aí, meu amigo. Você pode ir preso a qualquer momento, hein?
Você pode estar aí preparando a sua cela. Então, cara, cuidado, cara. Não fica aí dando sopa, dormindo de touca, não. Falar em dormir de touca, não durma de touca, meu amigo. Não durma de touca aí, não, porque a casa pode cair pro senhor aí, seu Jair. Então, gente, é isso que tem que ser anunciado, né, no nosso programa. Hoje à noite tem Noturno Notícias. Hoje à noite tem Noturno Notícias. Amanhã a gente vai estar apenas corujando notícias para a próxima semana. E até o momento, a gente não sabe quem é a pessoa que desviou um montante de dinheiro de uma igreja. Mas só estou dando uma introdução nesse assunto, é porque alguém já me questionou e eu falei que eu vou ter que ter o máximo de cuidado aqui. Mas eu estou dando uma introduçãozinha para que você entenda que não dá para levantar suspeita por enquanto. Vai ter muitas reuniões. Nas redes sociais vocês vão ouvir algumas notícias, alguns esclarecimentos que não deixará, não convencerá o povo, deixará muitas dúvidas, até porque esse dinheiro é fruto de contribuição. É fruto de contribuição do Brasil inteiro. Escândalo religioso financeiro? Rapaz, já teve muitos, mas nessa organização aí não. De repente até teve, mas ficou abafado. Agora com as redes sociais estão vindo à tona. E tem gente brincando, fazendo sátira com isso. É porque não tem noção do perigo que corre, do problema que pode estar acumulando. Eu não quero estar respondendo na justiça por falar desse assunto. Então está muito recente, vamos esperar mais. Vamos colher mais informações para depois eu falar. Mas será que é porque é a minha igreja? Não, não é porque é a minha igreja não, pessoal. A notícia ela tem que ser dada como ela é, independente, doa a quem doer. Mas eu, por enquanto, vou ficar quieto, porque quem muito fala, muito erra, certo? Então eu estou quase me despedindo de vocês, me despedindo porque à noite terá o Noturno Notícias. Eu passei por um probleminha de saúde nessa madrugada, mas já estou bem. Tem uma fase na vida da gente que deixa a gente assim mesmo. Tchau! E eu volto à noite com todos vocês, com toda a coragem e força para trazer as informações no programa Noturno Notícias. Eu estou indo embora. Tchau, Brasil!